I'm afraid. You can tell me. Talk to me. What? It's coming from these bracelets. So much suffering. You don't even know what to be afraid of yet. I am the Overseer. Fear requires an audience and a conductor. Wait, it's okay. Fear is death, and death is fear. Muito boa noite, senhoras e senhores ligados na Twitch TV RK10, estamos de volta ao vivo, ao vivaço na Twitch TV com Rise of the Tomb Raider. Eita, isso enquadra ali, hein? Facebook, Twitch TV, ao vivaço, galera que vem no YouTube aí acompanhando o vídeo. Se você quiser acompanhar nossas lives, é só ir na barra comunidade, que tá lá postado o dia e o horário das nossas lives, e vai na barra sobre, na aba sobre, tá lá o link do Twitch, do Facebook, para você acompanhar as lives. Galera que tá acompanhando aí ao vivasso com a gente na Twitch e no Facebook, só se inscrever no canal no YouTube para você acompanhar todos os episódios, tá lá na nossa playlist organizadinho para vocês, beleza? Bom, vamos lá, vamos começar essa bagacinha. O Daniel tá por aqui, grande Correia, seja bem-vindo, Correia. Ó, estamos quase chegando a 350 seguidores aí na Twitch. Mais 4, a gente chega a 350, hein, moçada? Vamos lá, dá essa força pra nós aí. Dá aquela compartilhada. Vamos pra live, vamos andar com Lara Croft. Derrubamos os portões ontem, né? Vamos entrar lá na cidade perdida. Eu acredito que já estamos no final do game. Mais da metade. Lembrando que às 10h30 tem Copa Só Coco aqui no canal, hein? Tem Copa Só Coco, tem GP não sei da onde. Acho que é Canadá, cara. Canadá. Amanhã tem... Já começa assim. É. Que bom. Amanhã tem Tucuras Virtual Race aqui também no canal pra vocês. GP da China. Caramba, velho, eu não sei pra onde foi. Vai que tá caindo. Ah!
mais tempo. Quase deu ruim. Agora. Nego ali, você tá no cordão reino, a gente chega. Feito de âmbar báltico. Lado aqui lá vai. Vai, mano. Caraca, mano, como que eu vou pular lá do outro lado, velho?
Não! Caramba! Por que ela escapou, velho? Beleza, hein? Mais baixo, cara. Caramba, mano. Ih, que manobra. Um salto, hein? Tá, por onde eu vou agora? Prefere Bomb Rider ou talvez ele vai chegar aqui? Bomb Rider ou Chart? Jogar. Uma série fantástica. Tá. Pô, não tem escada, elevador. Elevador tudo bem na época. Não... Já é uma escada pra subir isso aqui, velho? Sacanagem. Oh, não. Não, não, não! Porra. Lá embaixo, a rebelião.
sabe escalar também, mano. É a pau, velho. Jamais caga no papel desse. Ainda hoje tem um terror contra, hein? Quase deu ruim. Quer ver pra descer, velho. Vai que eu cheguei primeiro, tio. Olha lá, sobe. Cara, mas nem por $1 bilhão um negócio desse, velho. Tá. Ana. Para! No chão! Sofia, onde você está? Estou vendo você, Lara. Nós faremos o que pudermos para apoiá-la daqui. Obrigada, Sofia. Eu aceito qualquer ajuda que você. Oh, caraca, mano. Queria usar a pistola, mano. É. Fodeu, mano.
cagaca, mano. Mano, muito tiro, velho. É muito inimigo, velho. Tá com uma arma melhor que essa. Chegar daí, velho. Merda. Pô, me ajuda. Ah, obrigada, Sofia. Foi um tiro e tanto. Meu Deus, telefone. Vai logo, velho.
Não há mais acampamento além desse ponto. Viajar rapidamente para outras regiões e usar melhorias. Não fica possível até a companhia. Tá, é o último acampamento, né? Então, vamos no final do game, velho. Vamos no final, hein? É, tenho 4 habilidades aqui, mano. Patente. Médio forte, existe o dano de inimigos, hein? Esse aqui. É a habilidade de caça dos. De criações. Caça. Essa é a criação, eu queria que vocês. Tá pra não. Patente de raça, inimigos fortes incapacitados por 10 leve. Caia em segurança sem ter dano de autor. Balas de ponta, eu crio balas de pistola com dano aumentando aqui. Bandei magnus. Cartuchos de. Caramba, crio cartuchos de pragas para escutar. Fazem sentido. Fora. Quando ela estiver perto do helicóptero, a explosão pode atingi-lo. Espero que você esteja certa. Nos dê um sinal, estaremos prontos. Aperte X para ativar o sinal de rádio. Agora! Lá vamos nós! Ah. De novo, Sofia! Prepare-se! Temos que retornar ao contrapeso. Estaremos prontos em breve. Agora! Certo! Lá vai! Não vamos conseguir acertá-lo daqui. Eu sei. Eu tenho que acertar a bola de fogo no ar. Prepare-se. Vamos tentar de novo. Recarregando o trebuchê. Espere! Chimano! Eu tenho que acertar a bola de fogo no ar quando estiver perto do helicóptero, certo? Estamos prontos para disparar! Disparando! O helicóptero é rápido demais! Nós nunca o acertaremos! Espera, eu tive uma ideia. Se eu acertar uma bola de fogo quando ela estiver perto do helicóptero, a explosão pode atingi-lo. Espero que você esteja certa. Nos dê um sinal, estaremos prontos. Sofia, agora! Lançando! Te peguei, filho da puta. Droga! Envie uma equipe agora! Eu quero ela morta! Cara, não dá nem pra respirar, mano. Eu precisava ter uma metralhadora aqui, velho. Então como que eu vou passar? Você
Ainda não terminei! Temos que retornar ao contrapeso! Estaremos prontos em breve! Agora foi. Mano, que par difícil, hein, velho? Par difícil, hein, mano? Agora vai vir o helicóptero e vai vir o... Não dá tempo, Lara. Estamos recarregando. Quando estiver pronta, Lara, basta dar o sinal. Agora! Lançando! Consegue. Recarregando o trebuchet. Espere. Prontos. No seu sinal. Sofia, agora. Lá vamos nós. Ok, estamos prontos. Ao seu sinal. Meu Deus, funcionou. Você conseguiu. Ainda não terminou. Preparem-se para atirar outra vez. Ah, droga. Eu quero abrir a porta. Essa é sua ordem final. Acredito! Mano do céu! Que 13, velho! Puta que lá merda, mano. Puta. Difícil, velho.
morri com o quê? Com o Veto? Mano, que joguinho. Isso aqui, essa parte. Deixa eu esperar um pouco, mano. Deixa eu esperar um pouco que tá tenso o bagulho. Aí, fia. Estamos prontos para tirar o trebuchet. É só dar o sinal. Sim, mano. Já ia morrer, velho. Thank you.
é? Agora somos só nós dois, Lara. Você não tem armas, não tem aliados, não tem esperança. Neste lugar será a sua sepultura. Venha me enfrentar. Ai. Pare de se esconder. Você é mais forte do que aqueles seus amigos. Isso não vai funcionar. Eu acho que não, mano. Isso não vai funcionar. Ué, mano. Cidadão. Bugou o jogo, velho. Tornado, último checkpoint, né, mano? Bugou a barata, velho. Agora somos só nós dois, Lara. Você viu seu amigo Jonah morrer? Um ferimento no estômago, uma morte dolorosa. Estou vendo você.
agora? Você sabe que eu não estou te vendo. Caraca, mano. Cara chato, velho. Mas tá bom, eu tenho que dar a volta mesmo. Agora somos só nós dois, Lara. Se não tem armas, se não tem aliados, não tem esperança. Nunca será a sua sepultura. Venha me enfrentar. Pare de se esconder. Você é mais forte do que aqueles seus amigos. Não. Meu destino está na Câmara das Almas. Quero demais para separar a culpa. Você é mais forte do que seu pai jamais foi, sabia? Ele nunca teria chegado a você. Sim, eu conheci. Quando minha mãe se infiltrou na sua família, eu estava lá, observando as suas. Ele era um homem brilhante, mas era fraco. Um covarde. Pega esse botão, velho. Ai, capa. Vamos lá, mais uma tentativa. Até às 8. Amanhã a gente finaliza o game. E na quinta a gente já vem com o Cyberpunk, velho. Tá, tem que ser o momento certo, mano. É no momento certo, mano. Mano, eu tive mais. Era a arma dele, velho. Esse não é meu destino. Eu devia alcançar a grandeza. É, mas não vai não, seu filhão. Seu destino nunca foi esse. A sua irmã te fez acreditar nisso. Eu fiz tudo. Tudo isso. Galera, já vou mudando até a capa aqui, porque eu acho que é o final do game. Não tente fugir de mim. Espere! A Trindade matou o seu pai. Não. Está mentindo. Ele implorou pela própria vida. E quando isso não funcionou? Ele implorou pela sua. Isso é mentira! Cala a boca, agora! Ele era um homem patético. Eu tinha pena dele. Eu gosto de... Vai embora, fiel. Tá. Quem bandido é bom é bandido morto, velho. Das almas. Será que a gente vai finalizar o combate, mano? Ana! Para! Seus homens foram derrotados! Seu irmão tá morto! Não! Foi isso que a Trindade trouxe. Morte! E é isso que vão sempre trazer. Desista. Eu desisti de tudo por causa disto. Eu não tenho nenhuma intenção de entregar a Trindade. E quanto ao seu pai, você o está condenando a ser humilhado pela história. Como você pode desistir, estando tão perto? Estou disposta a fazer esse sacrifício. Não posso deixar você pegar.
Pense nos milhões que sofrem e morrem. Nós podemos salvá-los. Podemos mudar o mundo. Juntas! O preço é alto demais, Anna. Nós não fomos feitos para viver eternamente. Morte é parte da vida. É fácil para você falar. Não é você quem está morrendo. Não é uma questão pessoal. Isso abrange toda a humanidade. É sobre proteger o que significa ser humano. Eles estão vindo! Estamos cercados! Jacob, cuidado! Araba? A fonte! Não deve ser vista pelo mundo! Esta é a sua chance, Lara. Tudo que eu fiz, tudo que você fez. Outro Croft não precisa morrer por isso. Mas eu estou disposta. Mas eu não. Por favor, estou morrendo. É a minha única esperança. Já era, filhona. Desiste. Chegamos no final, hein? Vou até mudar aqui, galera. Eu aguentei tempo demais. Você sabia que eu a destruiria. Em todos os meus anos, conheci poucas pessoas extraordinárias até como você. Mudar aqui. Finalmente está acontecendo. Ao vivo, meu fim. Ao vivaço. Sinto muito. Tudo que eu queria era fazer a diferença. Você já fez. Você já fez. Vou atualizar tudo, atualizar a capa, tudo, porque é a parte final, cara. Vamos pegar mais um game. Ontem zeramos Resident Evil. Muitas vezes e hoje Tomb Raider, duas grandes séries aí que vem desde o PlayStation. Trouxe ao nome da família, Croft. O que esse nome significa? Eu espero que você possa deixar a sua própria marca no mundo um dia. Lembre-se que o extraordinário está no que fazemos e não em quem somos. Destruir a fonte foi a coisa certa a fazer. Ainda sinto que o decepcionei. Acho que ele teria feito a mesma escolha. Vamos. Seu voo vai partir. Aí, encerrando mais um game no canal. Eu ouvi esta fita milhares de vezes. Mas é como se eu estivesse entendendo as palavras do meu pai só agora, pela primeira vez. Não importa quais escolhas ele fez, eu preciso fazer as minhas. O mito de que Tej era real. Há segredos que podem mudar o mundo. E eu preciso encontrá-los. Não pelo meu pai e nem por ninguém mais. Mas para fazer a diferença. Só espero que seja a diferença certa. Daniel tinha dito, né? Ele ia acabar.